Cecília, me ajuda, garoto. O que que é, gato? Como é que eu vou falar essas histórias sem saber se a Fernanda já sabe essas histórias que eu vou estar contando aqui? Essa é a graça aí, gato. Tô gravando aqui, pessoal. Uhum. No celular, Cecília. Pra quem, gato? Eu vou ligar pra minha mãe, Cecília, que ela vai me ajudar com essa história, que tô contando muito difícil pra mim. Oi, babies! O negócio é o seguinte, a gente perguntou pra vocês o que vocês queriam ver mais aqui no canal das Bi, uma galera falou que queria esse negócio de desafio, não é mesmo? E aí a gente tava meio sem ideia e tal, mas aí a gente pensou num desafio bacana. O negócio é o seguinte, eu escrevi duas histórias, uma que é verdade e uma que é mentira, o Beth também, aí ele vai escolher que história que eu vou ler pra ele. Fernanda, eu escrevi duas verdades. Beth! Peraí, mas eu vou fazer rapidinho, hein? Puta que pariu! Pronto! Vamos lá, gente. Agora que o Beth entendeu a brincadeira, não é mesmo? Com certeza. Tem uma mentira e uma verdade. Então ele vai escolher qual história que eu vou contar, eu vou contar essa história pra ele. Daí ele vai ter um minuto pra me fazer perguntas pra descobrir se eu tô falando a verdade ou se eu tô falando a mentira. Tô nervosa que minha boca tá seca. É que você sabe que você vai perder, né? Com certeza eu vou perder. Quem começa? Quer que eu comece? Com contando? Certeza. Qual que você quer, amigo? Eu quero essa. Essa? Vamos lá. Meu primeiro namoradinho foi na primeira série. Ele me ganhou meu amor me dando fichas telefônicas. Quantas fichas ainda era? Nossa, ele me dava pelo menos uma por dia. Ah, isso aí tá parecendo mentira. Mas... eram as fichas... Deixa eu... É que assim, eu não sou muito da época das fichas. Uma ficha tinha valor diferente da outra? Tipo... Não, todas as fichas telefônicas tinham... Era uma ficha só, custava 25 centavos. E aí lá no meu colégio só tinha um orelhão. E daí ele sempre me dava a ficha pra ligar pra minha mãe. Porque eu tinha que ficar esperando a minha mãe. Um tempão. Ele... Qual que era o nome dele, seu? Vitor. Qual que era a série que você estava? Primeira série. Primeira série. Tem certeza, hein? Absoluto. E esse romance demorou muito tempo assim? Não, foi tipo só 6 meses mesmo. É, porque senão eu ia ficar pobre, né? Porque a cada de uma fichinha... Puxa vida. Nossa senhora, já acabou o tempo, Cecília. Agora eu digo que isso é verdade ou mentira? Uhum. Verdade, Fernanda. Mentira. Ah, não, Fernanda. Poxa. Mentira. Eu imaginei que ele era... Mas o Vitor foi uma pessoa que existiu. Mas ele não foi meu namoradinho. Ele tava tentando ser meu namoradinho me dando fichas telefônicas que não funcionou. Sou uma ótima contadora de mentiras. Deixa eu ver seus envelopes. Tá bem. Esse aqui. Antes de eu falar a minha história, conta qual que era a sua história verdade. Essa é a minha verdade. Quando eu fui pra Nova York pela primeira vez, eu fui visitar aonde John Lennon morreu. Ali na porta do apartamento dele, a gente tava lá, e quem sai do apartamento? Yoko Ono. E aí o que a gente fez? Ajudar ela a atravessar a rua. Vence na vida. Agora você, amigo, lê aí o seu papelzinho que eu escolhi. Eu já deixei uma sacola de compras com valor de R$560 na escada rolante do shopping. Valendo. Que shopping? Iguatemi. Quantos anos você tinha? Ah, não lembro, mas eu tinha menos de 12 anos, que foi antes de eu ir embora pro Ceará. E você que tinha comprado ou era a compra de alguém? Não, era a compra da minha tia. O que que tinha dentro? Ah, eu não sei, mas era roupa. Mas era roupa de que loja? Ah, era cara, né? R$560 não é barato. Não, mas como é que você sabe que era R$560? Porque eu lembro da minha tia falando... Tipo, nossa, mas eu gastei tanto pra você deixar aí. E você ficou de castigo? Não, porque essa tia era mais boazinha. É a tia que você mora hoje? Mas a minha tia que eu moro hoje é muito boazinha também, hein? Olha só, eu, hein? Tô até com calor, gente, muita pressão. E você recuperou depois a bolsa? Com certeza não. Tempo! Eu acho que é mentira. Droga! É mentira? Não, é verdade. Só que é mentira. Calma aí, que agora eu fiquei confuso. É porque assim... Isso aconteceu, mas era R$400 em compra. Então, não era 560. Então, é mentira.
Você falou que era 560. Não, você falou que era verdade, então era mentira. Oi? Oi? Eu falei que era mentira e você mentiu o valor, então é mentira. Droga, ela acertou, oi, pessoal. Oi, você tem que contar tudo. Acertei, ganhei, então é isso. Eu ainda vou passar mais vergonha, porque essa história aqui é uma vergonha, nossa. Mas essa é verdade. Essa é verdade. Eu tatuei no braço a palavra PUC quando eu passei na faculdade. Só que era de rena, por isso que não tem mais. Eu tenho um pouco de vergonha, né? Porque tatuagem de rena e ainda PUC. Só porque eu passei na PUC. Mas... Ai, gente, PUC. Então é isso, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Essa semana ainda tem mais um vídeo. A gente tá preparando vários vídeos aí de diversidade bacana pra vocês esse mês. A gente já avisou que vai ter uma série de vídeos aí sobre bissexualidade, já que esse mês é o mês da bissexualidade. Então preparem-se. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra você saber quando é que a gente vai fazer vídeos. E um cheiro, babies! Beijo, tchau! Oi, babies! Olha só, a gente vai brincar dos challenges. Oi, caiu. Ah, nossa senhora. É que é novo, hein? A gente não pregou os pregos ainda. Produção, hoje a Jéssica tá de produção.